Eu acho que isso é um orgulho, né? É um orgulho para nós aqui da associação, para nós do bairro, conseguir inserir dentro da nossa comunidade o nome Unesc. Então, quando eu recebi o convite que ia ser feito isso aqui dentro do nosso bairro, eu não consigo expressar o tamanho da minha emoção que eu fiquei. Aqui com o meu tio Arthur, que sabe montar fogo.